E aí, consegui chegar aqui na Cachoeira da Vitória. Então vou mostrar pra vocês aqui, ó. Primeira queda, ela forma um poço. E essa outra grande queda aqui, ó. Um lugar muito bonito. Um rochedo de arenito. E ó, eu aluguei a cachoeira, que só tá eu aqui. Aí, ó. Agora é só se banhar a hora que você quiser. Valeu!